Seu cão de estimação merece um alimento que seja gostoso e, principalmente, fonte de suas necessidades nutricionais, para que ele possa ter toda a energia de que precisa, visando uma vida longa e saudável. Foi partindo desses pressupostos que a Base Alimentos desenvolveu sua linha de alimentos Super Prêmios do Dogs. A Base Alimentos é parte de um grupo industrial pioneiro na produção de alimentos úmidos para cães e gatos no Brasil. Iniciou suas atividades neste ramo em 1980, fabricando o primeiro alimento úmido completo e balanceado produzido no mundo, em formato inovador e conservado sem refrigeração. Utilizando a mais alta tecnologia em modernas fábricas estrategicamente localizadas em grandes centros consumidores, como São Paulo, Espírito Santo e Distrito Federal, a Baza produz uma linha completa de alimentos para cães e gatos com marcas tradicionais, como do Dogs, Bong, Fanny, Puruca, Zupi e Chanin, além de marcas próprias de grandes redes varejistas como Macro, Tenda, Dia por Cento e Carrefour. Entre os produtos produzidos pela Baza, destaca-se o do Dogs, alimento completo super premium com sua embalagem inovadora, alta concentração de nutrientes e 100% de proteína animal. Do Dogs é saudável e seguro, pois utiliza carne fresca e fígado de aves armazenados em câmaras frigoríficas até o início do processamento, seguindo rígidos padrões de produção para alimentação humana, sem aditivos artificiais e sob a supervisão de órgãos federais de fiscalização. Tendo trabalhado com a do Dogs nos últimos 30 anos, tanto no desenvolvimento do produto quanto na área de pesquisa, eu gostaria de fazer algumas observações que eu considero importantes para as pessoas que vão usá-la na alimentação de cães. Primeiro, do Dogs é um alimento balanceado, completo, um alimento super prêmio, portanto com uma alta concentração de nutrientes e nutrientes de alta digestibilidade, podendo ser usado como única fonte de alimento na alimentação de cães. Segundo, o Dogs é produzida com carnes e fígado de aves, tá, provenientes de frigoríficos com inspeção federal, padrão de alimentação humana. Terceiro, o processamento de do Dogs. O Dogs foi desenvolvido com uma tecnologia de processamento de vanguarda, que nós chamamos hoje de alimentos minimamente processados, que preservam as qualidades nutricionais e de paladar das carnes frescas. E quarto, sendo um alimento de alta palatabilidade, do Dogs é especialmente recomendado no caso de animais em estado de morbidez, seja por doença, seja por trauma, seja por cirurgia, quando o animal tem uma certa dificuldade de consumir alimento, do Dogs sendo um alimento úmido, um alimento macio, altamente palatável, ele é facilmente consumido pelos animais, mesmo em condições adversas. Recomendado pelos melhores veterinários e especialistas, do Dogs é um alimento nutritivo e extremamente saboroso, podendo ser servido para todos os tipos de cães e também muito indicado para cadelas em gestação, amamentação, cães com dificuldades para mastigar e ingerir alimentos ou em processo de recuperação de doenças. Além disso, a Baza também produz uma versão exclusiva para filhotes. O do Dogs satisfaz todas as necessidades nutricionais do animal, porque é um produto 100% natural, livre de conservantes e corantes e tem uma ótima palatabilidade. É o alimento que mais se parece com as fontes nutricionais naturais. Sua textura se adapta facilmente a paladares variados. Eu, como veterinário, recomendo o do Dogs. A maneira de servir do Dogs para o animal é ralado grosso ou cortado em fatias finas, facilitando a mastigação, assim garantindo uma excelente absorção e digestão pelo animal. O do Dogs eu geralmente corto os pedacinhos e coloco na vasilha, ou eu posso também fazer ele ralado. Passo no ralador, que aí fica bem trituradinho para eles comerem. Lá em casa elas brigam, tem que colocar em vasilha separada, senão dá confusão. Do Dogs deve ser servido preferencialmente ralado. E devido à sua excelente palatabilidade, os animais tendem a consumi-lo com grande voracidade. Dessa forma, é muito importante evitar os excessos, pois estes podem provocar alterações na textura das fezes. Isto aumenta o volume do produto, o que aumenta o tempo de ingestão e ainda mantém o animal saciado por muito mais tempo, proporcionando também um volume mínimo de fezes firmes e secas, facilitando a sua coleta e a limpeza. Siga as orientações da embalagem, ajustando a quantidade às características do seu animal.
Estes cuidados são importantes para aumentar a qualidade da digestão e evitar a fermentação microbiana no intestino grosso, interferindo na qualidade das fezes. A Base Alimentos também trabalha com preocupação ambiental e mantém uma estação de tratamento de efluentes responsável por tratar e devolver os resíduos líquidos à natureza sem causar danos ao ambiente ou à saúde humana. Tudo isso faz de Dodogs um alimento super premium de altíssima qualidade e preço justo, do jeito que o seu melhor amigo merece. E é isso que a Base Alimentos tem como compromisso há mais de 40 anos. Oferecer alimentos de qualidade para proporcionar ao seu animal de companhia uma vida longa e ainda mais saudável. Dodogs, um banquete super premium para o seu melhor amigo.